família, vitória, show. Vamos que vamos, mais vivo do que nunca, hein? Tomou, 3 pontinhos. Importância de voltar a marcar, Gustavo? Pô, muito feliz, né, cara? Vem, pô. Tava buscando esse gol, né? Vim aqui pra minha família, minha esposa, meus filhos. Graças a Deus a gente conseguiu a vitória. Agora é dar sequência.